Ei, tá querendo comprar Minecraft original numa loja boa e confiável? Passa na Gatinha Shop, link na descrição. Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um episódio de Minecraft Irmandade. E hoje nós vamos fazer uma coisa legal. Bom, como todo mundo sabe, essa semana está sendo lançado o Minecraft 1.16. E nele tem muitas coisas interessantes, tipo o Nether. Tá, acabou, legal. Agora o que a gente quer saber de verdade é a Netherita. Gente, novo minério do Minecraft, bom pra caramba. E ó, como no Irmandade nós jogamos Snapshot, obviamente a gente já teve acesso a tudo isso. Seria tipo uma armadura completa de Netherita, aqui ó, com peitoral, tudo mais. Ferramentas, que ó, todas as ferramentas que a gente quiser. Então, acredito eu que temos muita propriedade para falar sobre o minério em si, já que a gente tá há mais de 2 meses, tipo, explorando ele, melhor bioma para pegar, melhor gente coletar e tudo mais. Enfim, hoje eu vou passar para vocês todas as minhas táticas para pegar netherito do melhor jeito e mais fácil, desde a pessoa que tá lá no comecinho do jogo, que seria bem estranho você ir pro nether no começo do jogo, até a pessoa que tá mais braba no bagulho. Mas antes da gente começar a fazer tudo isso, eu queria ter um papinho com vocês, um papinho mais chegado. Pera aí, vem aqui pertinho. Ó, eu tô fazendo de tudo pra postar vídeo todo dia desse mês, então se você quiser me ajudar sendo muito top, dá um likeão nesse vídeo e manda pra algum amigo. Fala assim, ó, assiste aquele canal lá, muito legal. Não, o cara vem cá, comenta que veio por você, tu aparece no cantinho dos inscritos, todo mundo fica feliz. Legal, né? Tá, agora é o seguinte, tem uma vozinha na minha cabeça pedindo pra eu ir na loja da Apple. Vou ir, gente, calma. Bom, já que tá todo mundo pedindo pra eu ir nessa loja da Apple, vamos dar uma zoiada nela. Eu já vi o que tem nela, mas não sei muito bem o que vai rolar, não. No baú não tem nada. E no livro, loja da Apple, Apple Player. Faça já o seu pedido, 64 diamantes e seja surpreendido em sua casa. Obis, sem devoluções. Tá, então eu pago um pack de diamante nesse baú e ganho alguma coisa, que eu não sei o que que é. Se não for esse painel de vidro aqui, já tá ótimo. A questão é, pago ou não? Ó, deixa eu bater um papo aqui. Vozinha que está na minha cabeça. 1 igual paga um pack de diamante e 2 igual não paga um pack de diamante. Vozinha da cabeça, decidam. Tá, eu acho que a vozinha da cabeça quer que eu pague um pack de diamante, né? Tá bom, tá bom, tá bom. Vamos então, vamos então. Tá bom, deixa eu vir aqui e pegar meus lindos e esbeltos diamantes. Ai, um pack, hein? Não sei, não sei. Tô pensando em desistir, hein? Tô pensando em desistir, hein? Não, não vou não, não vou não. Não vou não, não vou não, não vou não, não vou não, não vou não. Ah, não vou, não quero. É nada, eu vou sim, vou sim, vou sim. Beleza, um pack de diamante. Pera, é um pack mesmo, né? É um pack mesmo. Tomara que venha alguma coisa boa. E pra comemorar, vamos passar aqui nessa linha aqui totalmente escondida. Uhul! Tá, cansei de comemorar a compra. Tomara que isso dê certo em breve. Vamos ver, né? Aliás, L. Pronto, já vamos deixar bem claro quem é que pagou esse 1-pack, né? Até que foi uma ideia inteligente fazer isso, porque senão eles nunca iam saber quem fez, né? Deixa o L assim, fica mais bonito. Como que ele ia fazer pra saber quem que fez, né? Nunca ia dar pra saber. Eu não pensei nisso, não pensei nisso. Enfim, jogamos um pack de diamante à mercê do destino. Tomara que dê alguma coisa boa. Porque, pra ser sincero, eu já enfiei 3 netheritos nas árvores dele só pelo meme, pra ver se ele descobria. Se ele descobriu, não sei, mas coloquei 3 netheritos por aí nessas árvores. E agora um pack de diamante? Eu tô louco. Enfim, como a gente vai fazer uma mineradinha em off hoje para pegar mais netherito, seria uma boa eu organizar os meus itens, porque eu vou precisar dessa sugarbola. E vamos começar bem. Eu, LGGJ, em troca do vosso like no vídeo, ofereço um minério de netherita. Só que ele não queima, né? Ou queima. Vem cá. Eu tenho um truque para sumir com ele. Eu tenho um truque para sumir com ele. Gente, tive uma ideia um pouco interessante de como fazer essa oferenda, mas tem que achar um zumbizinho antes. Zumbizinho, zumbizinho. Cadê? Ah, não, sai, Creeper. Meu Deus, eu quero você. Pega. Não pegou, então sai. Pegou? Pegou! Boa! E essa é a minha oferenda de hoje. Todo mundo sabe que um zumbi nunca desespawna quando ele tem um item na mão. Quem será que vai ser o participante que vai achar o zumbi com netherita e pegar pra ele? Não sei. Legal, né? Eu gostei dessa oferenda de hoje, eu gostei. Enfim, vamos arrumar essas buçangas aqui logo pra gente começar aí. Então, tá na hora que vocês tanto gostam, que é botar a musiquinha e começar a faxina. Mas tava todo mundo pedindo pra trocar música, então eu fui atrás de uma música nova no último vídeo. Relaxa. Aqui... vamos deixar no meio de tudo. E vamos pegar a música nova. Aqui, estamos com a música nova, a Pigstep aqui, ó, da Lena Raine. Pronto, tudo arrumado. Vamos guardar isso daqui. O nosso CDzinho bonitinho. E, aliás, aliás, eu fiquei de dar um desses CDs aqui pro Apu, porque eu tinha repetido. Vamos entregar pra ele agora. Ah, ele não tá mais online? Tá, não tem problema. A gente vai lá na casa dele e entrega. Au. Não, vai ser por aqui. Ué, não é o castelo dele aqui? Eita, deu errado. Ah, tem mais descida aqui, acho. Fó, que isso? Tem numa cama ainda. Legal, legal. Tá, eu sei que ele tem uma sala de baú aqui, né? Vamos colocar nela, mas aonde? Será que ele tem um baú em algum desses baús? Aqui tem um baú. Tá, barril, circulinho do Nether e disco. É, ficou legal. Gente, dá um jeitinho de avisar o Apu que eu dei esse disco pra ele, porque senão ele nunca vai saber quem é, tá bom? Enfim, vamos sair aqui. Tá, aproveitando que estamos aqui, deixa eu descer nossa farm de Creeper e vamos pegar alguns itens que hoje nós vamos precisar de coisa. Pelo menos eu não vou ter que sair reparar meus itens. Isso já ajuda bastante, porque é bem chato reparar item. Bom, deixa eu passar aqui nessa farm de Creeper pública e vamos pegar alguns itens, tipo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Caraca, deu tudo isso? Legal. E agora a gente tem que pegar outra coisa que todo mundo aqui no Irmandade tem mais do que de sobra, que é areia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Foi. Vem aqui. Aperta aqui, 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 aqui também, passa aqui e pronto. 3 packs de TNT. É, acho que vai ser o suficiente. Mas ainda não acabou não, vamos pegar mais coisa, calma aí. Gente, eu não acredito. O zumbizinho escondido morreu. Como? Porque assim, ele tinha nome e tinha item. Ele não ia despawnar. E ele não pega sol aqui. E nenhum bicho ia atacar ele. O que será que aconteceu com ele? F. Ah, não. F. Zumbizinho. Carinha triste. Gente, hoje um herói, o protetor da vila, morreu. F. Não acredito, gente. Não acredito. Tá tudo bem, zumbizinho. Um dia você volta. Enfim, continuando nossa jornada, vimos aqui no curtume do Delete que vamos precisar de um pouquinho de lã. A questão é, que cor? Ô, vozinha que tá na minha cabeça, bem aqui, ó, bem aqui. Que cor vocês acham que eu devia pegar? Nossa, gente, minha intuição, a vozinha da minha cabeça falou pra pegar roxo. E mais 1 milhão de cor, mas ela tá pensando mais em roxo, sabe? Tá, o roxo fica 1, 2, 3, 4. Tá bom. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Perfeito. Tá, falta pouca coisa. Ok, passou um tempinho, fiz alguns itens, fiz umas trocas com o villager lá para ter um pouco de cenoura, peguei mais um pouco de foguete no meio do chest e separei os itens para fazer essas camas aqui. Porém, a minha vozinha na cabeça deu uma ideiazinha. Será que aqueles foguetes da loja da Apple funciona para voar? Será? Será? Vamos pegar 2, só para testar. Porque eu levo dano? Tá, vou pegar um pouco mais. Eu dei um pack de diamante, ele não vai se importar pra pegar 5 foguetes. Que legal. Au. É, isso é legal, isso é legal, isso é legal. Enfim, sem mais delongas, já fizemos tudo que tinha pra fazer aqui. Então, vamos pro Nether logo, vai, vamos lá. Pronto, estamos aqui no Nether e agora o rolê é outro. Eu tenho 3 métodos diferentes pra gente conseguir Netherita. Vou mostrar todos. Um todo mundo sabe, um eu descobri logo quando lançou a primeira Snapshot e o último, que na minha opinião é o melhor de todos, eu aprendi graças ao meu grande amigo Dulatinho. Então, vou mostrar todo pra vocês e, bom, um deles dá pra você fazer quando começa a jogar, uma metadinha do jogo e o último, que é o melhor, obviamente, só no mais avançado de todos. Ou tu vai lá e faz uma mineradora automática de redstone, mas daí já é um nível acima da humanidade. Enfim, bom, já que o nosso spawn do Nether é pra cá, eu acho que eu vou voar um pouco pra cá. Vamos um pouco pra cá. E aí, quando achar que eu vou o suficiente, eu vou começar a cavar pra baixo e vamos começar a minerar. Pronto, achamos um lugar legal aqui no Nether, já desci, tô na camada 6, um pouquinho pra baixo aqui, já é bedrock, mas não acho necessário descer a tela. Na real, eu vou até subir um pouquinho mais. E o rolê agora é que nós temos 3 formas de conseguir a Netherita. Vou mostrar todas por um certo período de tempo e daí vocês vão avaliando o que vocês querem, o que vocês acham melhor, que é melhor pra fazer, sabe? E vamos começar pela mais bunda, que é com a picareta. Tá, cansei, muito chato, ninguém quer. Ah, meu Deus, não achei nenhuma Netherita. Então, está decretado, oficialmente, que minerar a Netherita na picareta é chato. Tá, partindo pro segundo método, que é um pouco mais legal, a gente cava uma linha reta de 2 aqui. É bem simplinho, é bem simplinho, é bem simplinho. Você encosta nesse bloco, cava 5 pra um lado, encosta no outro, cava 5 pro outro, pega suas lãzinhas bonitas e faz algumas camas. Cuidado pra não fazer muita, porque cada cama ocupa um slot, deve tampar o cemitério inteiro. E o rolê agora é, se você for fazer isso, seja inteligente, tenha uma armadura, tá bom? Porque senão você vai morrer, porque é explosão. Bota a caminha bem no cantinho, quebra o máximo, coloca e explode. E por algum motivo que eu nunca entendo, sempre vai vir fogo no seu pé, então cuidado. Tá, dessa vez a gente não achou nada. Interessante. Vamos para a próxima, que vai ser aqui. Au, au! Pegou fogo. Tá, nada também. Mas é assim, não é todo bloco que vai ter mesmo. E esse jeito de minerar é até que bom, porque tipo, você vai com calma, você tem tempo para olhar, não dá problema. Daí você vem aqui, ó, cava mais um pouquinho, puxa pro lado. explode. E quebra tudo. Tem que apagar os fogos, né? Não sei se vocês perceberam, mas desde que começou a Snapshot dar 1.16, os fogos tem uma risquinha aqui, olha, que mostra, tipo, todo bloco tem isso, mas antigamente fogo não tinha. Sei lá. Não sei se foi só eu que percebi, mas tá aí. Mais alguém percebeu isso? Não sei. Ih! Olha a minha vida. Já perceberam que não é pra colocar a cama em qualquer lugar, né? E ó, Netherita. Mas a custo de quê, né? Por um coração que eu não morri. Então, gente, ó, se for fazer isso, não seja eu, tá bom? Essa é minha recomendação, não seja eu. Tá, e vamos ver quanto que a gente achou. Tomara que seja pelo menos umas 3. É, foi uma só. Enfim, ó, mais uma caminha aqui explodindo. Imagina achando isso daqui. É, não achamos nada muito interessante. Mas, enfim, esses são 2 métodos de achar Netherita. Agora vamos pro mais legal, que dá 10 milhões a zero nesse daqui. Que é o seguinte, queima essas camas, ninguém vai usar, não. Pode queimar. Então, ó, vamos deixar separado aqui. Com o método normal, nós não conseguimos nenhuma Netherita. Com a cama, conseguimos uma. E agora, o método supremo. Tipo, obviamente, eu sei que se eu tivesse insistido na mineração ou na cama, eu ia achar bem mais, né? Mas eu não tô afim, não. Vamos pro bom logo, porque eu quero é Netherita. E também que eu já mostrei pra vocês, quem quiser fazer qualquer um dos outros métodos pode fazer, porque você já aprendeu a fazer, que era o que eu queria passar pra você. Enfim, agora eu vou cavar um pouco reto aqui, até chegar uma hora boa pra gente deixar as coisas e vamos ver no que vai dar. Pronto, já fizemos uma quantidade legal de túnel. O rolê agora, a gente pegar nosso shulker box, pegar um pé que vai dar, daí depois a gente faz com o resto, de TNT e começar a espalhar. E vai indo. Ah, e tem mais uma coisa que eu pensei aqui que ajuda a pegar Netherita, mas daqui a pouco eu falo. Vamos fazer esse TNT. Pronto, e olha que bonito ficou essas linhas de TNT. Sobrou 6, vamos espalhar que nem idiota aqui. E agora o rolê é o seguinte, vai dar problema isso. Ih, mas já deu errado. Agora vai, agora vai, agora vai. Será? Ah, não! Ah, não! Falhou, falhou, gente, falhou. Ah, não. Vai falhar mesmo? Ah! Vai rolar um separo. Calma aí, calma aí, calma aí. Ó, agora eu quebrei todos os buraquinhos aqui entre as TNT. Vamos ver se isso funciona de verdade agora. Quer saber? Vou meter o louco. Ah, eu vou. Vou meter o louco. Vou acender aqui e vou voar. Vou meter o louco. Vou me arrepender. Vai dar bom. Nossa, vai dar ruim, vai dar ruim. Eu vou morrer. Não, tô nem aí, tô nem aí. Agora vai. Vai, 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 vai. Foi. Tá funcionando? Ah, agora foi. Ah, tem que correr. Tá vendo ainda? Oi. Oi. Tem hora que não vai? Acho que tem que descobrir a distância. Calma aí, deixa eu ver. Ah, agora sim, ó. Não, outros 500 agora. Nossa, ó, ó. Caraca. Não, nossa, caraca. Agora eu gostei. Não, botei moral. Olha só. Nossa, ó. Tá da hora, agora tá da hora. Caraca, tô feliz agora. Isso aqui vai? Isso aqui vai. Tá bom. Bum. Tá, legal. Descobri algumas coisas bem importantes e úteis. A primeira é que a distância entre uma TNT e a outra deve ser 3 blocos. Ah, como assim? Vou explicar. TNT, 1, 2, 3, TNT. Bem simples, né? E a outra coisa é que se você conseguir pegar aquele bioma que só tem netherrack e que não tenha basalto ou rocha negra, vai ser uma boa, por causa que eles são um pouco mais resistentes a explosões. Ok, e depois de toda essa explosão, temos que sair procurando os netheritos por aqui, mas vamos combinar que é bem difícil e chato ficar olhando, por causa que ele se camufla aqui com os blocos. Então, graças ao meu amigo Deletinho, que ele que me ensinou esse método inteiro, eu venho aqui e crio uma textura de Minecraft, que o netherito muda. E olha como que é o netherito agora, ele é azul e tem um N da LGGJ. Aí, se todo mundo quiser, eu posso pôr a textura para download, mas enfim, queria agradecer a minha vidinha e todas as vozinhas na cabeça, que eles que me ajudaram a fazer a textura aqui funcionar. Enfim, o único rolê agora é a gente sair andando por aqui e pegar todos que deu. E depois a gente vai usar todas as coisas que a gente já sabe e aprendeu hoje para pegar um montão de netherita e ficar fofo no bagulho. Aqui, ó. Pastel dando um zóio, você olhar tudo, não se passar nada. Aqui, ó. Oi, Netherita. Tem nada? Tem nada. Bom, como a vida é incrível, eu falei meia hora que esse é o método mais eficiente e não achamos nenhum, mas ele realmente é mais eficiente. Por causa que se eu fosse fazer com a cama, ia demorar 10 vezes mais pra fazer isso, e se fosse com a picareta, ia ser horas e horas. Mas a gente tá com todas as vantagens. Temos uma textura e temos TNT. Então, vamos fazer um túnel bem maior agora e usar os 2 packs de TNT, e daí sim vamos fazer tudo dar certo, beleza? Então, agora meio que eu vou fazer um túnel bem reto e vou mostrar tudo, então, né? Vocês sabem, né? Bum, bum. timelapse. Bom, e hoje no Cantinho dos Membros, queria mandar um salve pro Santiago Rosa, pro Gui Assos, pro Paulo Lenk, que é membro ferro, muito obrigado, pro Tilto, que é membro há 2 meses, pro Nubão FF, que é membro há 1 mês, pro MSG Nito, que é membro há 1 mês também, e pro YJGX, nome difícil, hein, amigo? Pro Luiz Gustavo G, pro Michel Santos, que é membro ferro, pro Feuripe, pro Venâncio PS4, que é membro ferro, pro Rui Coelho, que é membro há 1 mês, e pro Cauã Ranger, que é membro, pro Jean de TV, que é membro há 2 meses, valeu, mano, pro Senhor Teus, pro Matheus Sebrai, pro Danilo, pro Luan, pro Gabriel Narutinho, pro Ao Chinês, que é membro ouro, muito obrigado, meu Deus, faz tanto tempo que não aparece um membro ouro, cara, você é top, mano, entra no Discord aí, bora bater um papo, mano, entra aí, e muito obrigado a todo mundo que já virou membro ouro, vai virar, né, vira, você que tá vendo, vira, pro Fernando, pro Matheus Vieirinha, que é membro há 1 mês, valeu, mano, pro João Lucas, pro ZS Kakashi e pro Juarme Júnior, também queria mandar um salve pro Matt Bitners, que é membro ferro, muito obrigado, e a Vidinha vai falar com vocês agora, ela quer falar com vocês, quer muito, mais do que tudo. Oi, gente, eu vim avisar que esse mês é de graça pra quem quiser virar membro ferro, caso tenha YouTube Premium ou seja líder do YouTube Premium familiar. É isso aí, gente, então não perde tempo, vira membro ferro aí de graça, que me ajuda muito a pagar o computador, e sem falar que tem várias vantagens, mas se você quer saber, clica no botão de virar membro aí, você vê tudo, beleza? Enfim, já na parte dos inscritos, queria mandar um salve pro Cachorro Sorridente, que veio pelo Matheus, pra Erika, que veio pelo Nicolas, pro Lucas, que veio pelo Gabriel, e pro outro Gabriel, que veio pelo Luiz, e pro Dan Camafo, que veio pelo Rafael, e pro Tio Niel, que veio pelo Y Bolachão. Então se você quiser aparecer aqui, é bem simplão, conta você, vida, vai. Sempre no canal, copia o IR do vídeo, manda pro amigo, pede pra ele comentar que veio por você, que eu procuro o comentário e coloco no livrinho. É isso aí, ó, é isso aí, aprenderam, né? E bom, como vocês puderam ver, eu explodi um pack de TNT, tem mais um pack, ocupa bem muito mais espaço do que parece, então eu achei que aquele túnelzinho que eu havia feito ia dar o suficiente pra toda a minha TNT, mas pelo jeito não. Parte boa é que aqui já conseguimos ver 2, né, então ó, já tá funcionando, cadê? E agora o rolê, que, tipo, olha o espaço todo que eu quebrei, tipo, muito fácil. Se eu tivesse que quebrar tudo isso aqui na mão, sinceramente, eu ia desistir bem rápido. E pronto, esse túnel todo nos deu 3 netherita. Ah, não foi tanta. E agora pro meu último pack de TNT, o teste final, nós vamos fazer isso tudo que a gente fez, porém, na camada 16, aqui nós estávamos fazendo perto da 10, mais ou menos, tipo, na 8, por aí, vamos subir pra camada 16 e vamos pra aquele lado agora, e daí vamos ver se esse negócio vai mesmo, porque eu quero um bagulho bom. Agora eu vou reto pra cá um bom tempo, e daí vamos colocar nosso último pack de TNT. Na real, deixa eu ser inteligente, se meu Z é 54, pra cada bloco que eu ando aqui é 1, teoricamente, se eu andar 4 blocos pra 1, e eu chegar lá na 254, vai ser a quantidade perfeita de bloco que eu tenho que andar, então, vamos reto aqui, vamos ver o que vai dar. Enfim, colocamos nosso último pack de TNT. Eu já tinha andado isso no caminho, mas não peguei, então eu sei que agora vai dar bom. Aparentemente, a coordenada do poder é a 16, então vamos acender e vamos ver no que isso aqui vai dar. Ó, 1, 2, 3, 4, agora tá indo. 5 ali, ó, 6, ué, tem mais lá pra frente? Pelo menos está comprovado que a camada 16 é mais do que boa pra pegar esse minério, porque conseguimos, ó, aqui tem mais um, por agora mais nenhum, mas olha, ali já tem bastante. E se tu não tiver preguiça, sai tampando essas lavas que vai que acha alguma coisa embaixo delas, nunca se sabe, né? Nesse caso aqui não teve nada. Opa, olha aqui, ó, olha o barulho, gente, temos 2 aqui. Tá, nessas lavas também não tinha nada, mas pra nossa sorte, aqui tem outra lava. Ai, meu Deus, ó, farm de lava? Vou quebrar aqui, né, não tenho que me preocupar, porque esse minério aqui ele é a prova de fogo, né, então não tem muito o que ficar preocupado. Tô tacando TNT no bagulho, tá danado, então imagina, né? Pronto, terminei de limpar todo o túnel e, sinceramente, eu acho que o resultado foi bom. Conseguimos um total de 5 ou 6 detritos num pack único aqui de TNT, sendo que antes eu tinha achado uma com cama e mais blá, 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 com 2 packs. Então, ó, minha opinião como player, quem jogou por horas, já tô há mais de 3 horas aqui nessa brincadeira, mais que isso. Você fazer uma linha gigantesca de TNT, colocando uma TNT, 3 blocos, uma TNT, é um rolê e na camada 16. Essa é a minha recomendação. E agora o rolê é lá em casa, mas já se descobre melhor. Calma aí, deixa eu voltar pra casa que eu já explico pra vocês. Gente, aproveitando aqui, olha que legal que fica as árvores do menino Pupu. Eu não tinha pensado nisso. E ó, cadê? Ainda tá aqui os netheritos que eu coloquei. Pelo jeito ele não descobriu. Ou não fez nada sobre. Legal, legal. Será que ele vai devolver? Teste de honestidade. Ó, gente, quem veio me visitar? O menino que eu tô travando o zap. Cara, bora fazer o seguinte. Eu vou fazer aqui minha lojinha de Netherita. Inclusive, eu vou ter que terminar ela ali hoje, ali, ó. Ai, eita. Me joguei aqui, velho. Pera aí. Então, vou fazer a lojinha de Netherita aqui, tá ligado? Aí eu vou vender Netherita, mano. Sabe quanto Netherita eu tenho? Você tem um montão, né? Meio pack de barrinha. Caraca. Ah, é? Olha isso aqui, que estranho. Vem cá. Delete, aconteceu uma coisa meio estranha aqui nessa loja da Apple. É, lê a segunda página. Loja da Apple, ó, pro player. Não vira, não. Ih, vira pra você também? Legal. Peça já o seu pedido, 64 diamantes, ou seja, super surpreendido. O quê? Tu paga 64 diamantes a me ficar à mercê do destino pra ver o que o Apu vai dar. Eu sou louco, eu dei, mas, cara, que nada a ver, né? Você deu um pack de diamante pro Apu? Ah, tava sendo fazer, né? E, ó, tem uma linha que solta fogo artifício aqui. Estranho, né? Da hora, da hora mesmo. Tô suspeitando. Enfim, Delete. Fala. Fala o número de 1 a 15. Não, 1 a 20. O número de 1 a 20. 21. 21. Então, se esse vídeo tiver 21 mil likes, nós taca tudo aqui na lava. Eita, com o quê? Mas não é direito, vira sacrifício. Ué, mas não queima na lava, ô besta? Ah, é? Não, mas... Mano, quem viu o vídeo sabe que a gente tem um jeitinho de subir com o Netherita, né? Então, fala o seguinte. Se bater 21 likes, em vez de tacar na lava, ele vai tacar na água, então. Você sabia que queima na água? Ah, é? Então é o seguinte, Delete. Vou te falar. Se esse vídeo bater 21 mil likes, eu vou atrás de um pack de barra de Netherita. Tá louco, você tá louco, velho. Eu não... Tu bota fé? Eu boto aí, velho. Mas, pô, os 20 mil lá que o pessoal é capaz de dar, velho. Mas aí você esquece que é 21 mil, é 21 mil. Não, eu faço um ar vivo de 10 mil horas fazendo aqui. Mas, enfim, ó, o vídeo de hoje eu acho que deu pra tirar muitas dúvidas. Foi bem divertido de gravar. Espero que tenham gostado. Quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Passa no canal do Deletinho também, que é bem legal. E é isso. Quem gostou do vídeo, dislike, é nóis. Falou e... Delete. Oba! Não, vem cá, vai pertinho. Vai bem alto, vai bem SMR, vai. Oba! Vai matar eu!